Fala galera, meu nome é Henrique Alves e sejam muito bem-vindos ao canal Sobre Muitas Coisas. Mais um vídeo para projetar lançamento da Netflix e dessa vez eu vou falar sobre a possibilidade do anime Spy vs Family ganhar uma segunda temporada. E eu decidi gravar esse vídeo, pois muita gente que já assistiu a primeira temporada do anime japonês que acabou de chegar na Netflix, já quer saber se ele vai ganhar ou não um segundo ano. E quem me acompanha aqui no canal sabe o quanto eu curto falar sobre animes e também sabe que eu não gosto de ficar enrolando, e é por causa disso que eu já começo esse vídeo trazendo uma ótima notícia para quem já assistiu e curtiu a produção japonesa, pois ela terá sim uma continuação. Inclusive, essa segunda temporada já até estreou em seu país de origem e também já está disponível aqui no Brasil através do Crunchyroll. Já na Netflix, esse segundo ano deve estar chegando entre janeiro e abril do ano que vem. E você, já assistiu a primeira temporada de Spy vs Family? Gostou do que viu? E não vê a hora de assistir os novos episódios do anime? Deixa aqui nos comentários. Gostou do vídeo? Curta o vídeo, compartilhe o vídeo. Isso é muito, mas muito importante para o crescimento do canal. E eu sempre gosto de lembrar, se você curte filmes e séries, esse é o canal certo para você. Pode se inscrever sem medo. Me siga nas redes sociais, que é o @HenriqueAlvesTV. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Fui!